Oi, turma do primeiro ano, tudo bem com vocês? Aqui é a professora Jéssica e hoje nós vamos ter nossa aula de matemática sobre números ordinais. Antes de começar a nossa aula, eu gostaria de parabenizar vocês, tanto o primeiro A quanto o primeiro B, porque eu tenho acompanhado as atividades que vocês estão fazendo, pelos vídeos, pelas fotos, e estão todos de parabéns, viu? Continue assim, eu tô amando ver o desempenho de vocês, eu tô amando ver que vocês estão fazendo as atividades a qual eu estou passando, tá? Então vamos lá começar a nossa aula. Como vocês estão vendo aí do lado, nós temos os números ordinais do primeiro até o décimo, tá? O que diferencia o número ordinal de um número comum? É que o número comum, ele é só um, como vocês estão vendo, e o número ordinal, ele é um com o símbolo do lado, como vocês estão vendo aí também. Entendeu? Então, essa é a diferenciação do primeiro. Aí, para falar, ah, esse é o primeiro, é o 1 e o símbolo que tem do lado. E para que a gente utiliza o número ordinal? Para questão de ordem, de organização, de saber qual que é o primeiro lugar, qual que é o segundo. Na sua sala, por exemplo, quando você estava na sala, lá na sua fileira, tinha lá a primeira carteira, tinha a segunda, a terceira, na fila. Também tinha o primeiro, o segundo, vocês lembram? Então, essa é a questão dos números ordinais. Como vocês estão vendo aí na foto ao lado, os números ordinais, eles também classificam o quê? Quando há uma Olimpíada, quando há um esporte, como esse daí, ou corrida, os jogos, sempre tem primeiro lugar, quem ganhou em primeiro lugar, quem ganhou em segundo, em terceiro, todos os lugares, né, das pessoas que chegaram à linha de chegada. Né? Então, sempre vai ter isso anotado. Tem aí as medalhas do lado, de primeiro, segundo e terceiro, tá vendo? Como é os números ordinais? Né? Interessante. E aí, também, a gente tem uma escadinha, como vocês estão vendo, da primeira, da menininha que tá de laranja aí, a primeira, até o décimo. Primeiro, o segundo, o terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono, décimo. Então, aí a gente tem uma escadinha subindo, uma organização. Estão vendo? Agora, nesse aqui, vamos fazer junto comigo? Tá vendo que aqui eles ganharam, né? Medalha de ouro, um campeonato. E aí, a gente tem aqui só o décimo lugar, que já tá aqui décimo, já tá escrito. Então, vamos colocar os outros na ordem também? Esse aqui que tá aqui em primeiro, ele seria qual? Primeiro lugar. Depois do primeiro lugar, qual que vem? Segundo, isso mesmo. E depois, terceiro. E depois do terceiro, quarto lugar. E depois do quarto, quinto lugar. E sexto lugar. Sétimo lugar. Oitavo. Nono. E o que já tem? O décimo, tá vendo que a gente fez junto? Cada um, ó, ganhou a sua medalha conforme a posição que eles ficaram, desde o primeiro até o décimo, tá? Agora aí com vocês, vocês vão fazer uma atividade bem legal pra mim. Vocês vão desenhar um prédio, assim como vocês estão vendo aí do lado, tá vendo? Aí eu já mostrei um exemplo pra vocês. E aí vocês vão colocar nesse prédio, ele vai ter 10 andares, então ele vai ter as 10 janelinhas. 10 andares. Por quê? Porque ao lado vocês vão fazer uma setinha e nós vamos colocar o andar de cada um deles, tá vendo? Eu tenho também essa outra foto, tá? Que aí pra vocês estarem fazendo. Vocês vão fazer da cor que vocês quiserem, só precisa ter 10 andares, colocar a setinha na frente do prédio, assim como eu vou fazer agora com vocês, e aí vocês vão escrever na frente pra mim, tá bom? Olha aqui, esse aqui é o meu prédio, tá? Então, vocês vão fazer o de vocês e nós vamos fazer juntos. Ó, tem o térreo, tá vendo? Todo prédio tem o seu térreo. E aí, o prédio, ele é dividido em andares. Primeiro, segundo, terceiro, até tem uns que é de 20 andares, depende. O nosso vai ter só 10, tá? 10 andares até o décimo, tá bom? Então, agora eu vou falar o andar e vocês vão apontar para mim aonde que está esse andar que eu estou falando. E depois desse vídeo, quando você e o papai tiver tempo, você pode fazer, copiar no seu caderno ou você pode estar fazendo junto comigo, tá bom? Fica aí a critério de vocês como vão fazer, junto comigo agora
ou depois que o vídeo terminar, vocês podem fazer, tá bom? Eu vou dar sempre alguns segundinhos para vocês apontarem aí para mim no vídeo e depois eu vou mostrar onde está. Vamos lá. Eu quero saber aí aonde que tá o quinto andar. Quinto andar tá onde? Aí você vai apontar para mim onde que tá o quinto andar, tanto do seu prédio que você fez ou aqui no vídeo também. Eu vou dar um prazo e depois eu vou mostrar aí no vídeo onde tá, tá? Agora eu quero saber aonde está o primeiro andar. Onde está o primeiro andar, gente? Agora vocês vão achar para mim, sabe qual? O sexto andar. Agora eu quero... deixa eu pensar... eu quero o oitavo andar. Cadê o oitavo andar aí? E aonde está o segundo andar? Décimo andar. Vamos, procura pra mim. Aponta aí, mostra pro papai, mostra pra mamãe, pro responsável, pra quem você estiver fazendo atividade. Onde que está o décimo andar? Agora eu quero que você mostre pra mim aonde está o nono andar. Isso mesmo, o nono andar, aonde que tá? E o quarto andar? Onde que tá o quarto andar? E o sétimo andar? Onde está o sétimo andar? Primeiro ano? Quarto andar. Vamos ver quem vai conseguir. E por último, aonde está o terceiro andar? Isso mesmo. Agora, como vocês estão vendo aí na imagem do lado, nós completamos todos os andares. Tá vendo? Que legal, desde o primeiro até o décimo andar. Então esse prédio ele tem 10 andares, do primeiro ao décimo, e você vai fazer aí no seu caderno bem bonito, vai tirar uma foto e vai me mandar depois. Eu tenho certeza que vocês vão conseguir, que vai ficar, todas as atividades vão ficar lindas, eu tenho certeza disso. Até a próxima aula, ó, um beijo pra vocês e se cuide, tá bom?